Puta, você fudeu o Brasil, agora é ministro, por isso que me compensa. Cunha, viola puta, você cagou sua vida, agora tá preso e sua mulher te acordo. Lula, viu o povo, você tentou nos salvar, agora tá preso e não tem lugar. Globo, viola puta, você me fudeu, entrou em minha cabeça e me convenceu. Agora quero matar todo mundo, odiar até o fim, que se importa mesmo, o ódio foi vencer. Puta, você vendeu o Brasil, gozou em dona Marcela, agora é pau no cu. Supremo, filho da puta, vocês não livram o povo, chancelaram o golpe, agora tamo no cu. Bolsonaro, filho da puta, você agora é presidente, agora acaba com esse império e mate todo o Brasil. WhatsApp, filho da puta, você nos fudeu, entrou em nossa cabeça e nos convenceu. Quero matar todo mundo, hoje até o fim. Forte amigo, o ódio foi que venceu! Ódio, porra! Alegre, satisfeito por morar em Salvador. A cidade aqui é muito...
Eu devia estar sorrindo e orgulhoso por ter finalmente vencido. Mas acho uma piada perigosa. Eu devia estar contente por ter conseguido tudo o que quis. Confesso que estou decepcionado. Foi tão fácil conseguir. E agora daí? Uma porção de coisas para conquistar e nada mais para fazer. Eu devia estar feliz pelo seu ter conseguido domingo. Vai no popó. Jogar pipoca aos bacanas. Eu detesto funk, pagode, praia, a rocha. Tudo isso é um saco pra mim. E você olha no espelho e sente um grande idiota, um ser humano ridículo, limitado, com a cabeça inferior. E você ainda acredita que é doutor, mestre, policial, que está contribuindo para o grande quadro social. Eu me sento no tono, apartamento, entro com a boca escancada, de dentes, medo da mão, chega lá. Porque longe de cerca de mandeiradas que separam do taio, eu comei calmo, meu olho que veio, assenta sobre a sombra, desculpado. Eu que não me sento no tono de um apartamento, com a boca escancada, de dentes, esperando a morte chegar. Porque longe das cercas e mandeiradas que separam que tais, eu comei calmo, meu olho que veio, assenta sobre a sombra, desculpado. A todos nós, desculpado no povo. Passou, estamos todos lá, vida não andou, ficamos sem saber. Covid, Covid, 2020 você sonhou, estamos todos lá, ela te encontrou, não vai renascer. Covid, Covid. Covid-1, Covid-19, Covid-600 mil. Todos já morremos. Covid-1, Covid-19, Covid-600 mil. Todos já morremos. Todos já morremos. Todos já morremos. Covid. We'll be right back.
Você vê tudo de olho torto. Você vai ter de aprender.